Galera, aconteceu algo muito bizarro esses dias atrás, quando um streamer abriu uma cápsula dos adesivos de Katowice 2014, a cápsula mais cara do CSGO, que custa 12 mil dólares, quase 60 mil reais na cotação de hoje. E vocês não vão acreditar o que ele fez depois de abrir essa cápsula. Vamos assistir juntos aqui esse clipe, esse replay, que vale a pena, galera. Acho que eu nunca tinha visto alguém fazer uma parada desse tipo. Ele abriu a cápsula, que é essa daí, que a gente tava conversando a respeito, uma cápsula que custa quase 60 mil reais. Veio um Fnatic e ele aplicou na arma. Pause. Vamos lá. Deixa eu repetir aqui pra vocês entenderem. Ele abriu a cápsula de 12 mil dólares e veio esse adesivo, galera. Parem, parem. Um sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Uou! Boa! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Um dos piores adesivos dessa cápsula, o Fnatic não holográfico de Kato 2014, um adesivo que chega a custar R$2.500. Mas aí que tá, continuando aqui no vídeo, ele praticamente não teve reação, ele pegou esse adesivo, aplicou numa P2000 e olha só o que ele vai fazer agora, galera. Ele encontrou a P2000 e ele instantaneamente raspou um adesivo de mais de R$2.000. Ai, galera, não tô acreditando que esse clipe existe, mano. Bom, beleza, é um prejuízo muito grande, né? Você abriu uma cápsula de 12 mil dólares e vira um item de 500 dólares, que é esse Fnatic. Mas, eu acho que não se justifica raspar o adesivo e deletar esses 500 dólares. De qualquer forma, eu fui atrás de descobrir quem que é o streamer que fez isso e o nome dele é XQC. Ele é um dos maiores streamers que existem aí da Twitch e volta e meia ele faz algumas streams de CSGO. E ao julgar pelo lifestyle dele, ele realmente tem bastante grana pra deletar um sticker aí de 500 dólares e não se importar tanto por ter perdido de uma cápsula de 60 mil reais, né? Também não é qualquer um que fica abrindo essas cápsulas. O que você achou dessa atitude? Deixa aí embaixo nos comentários. Eu, particularmente, achei um pouco retardada a atitude dele de raspar os 500 dólares. Ele poderia ter ficado com esse adesivo, mas eu consigo entender, mano. É muito tenso essa cápsula, porque ela custa muito caro, já que podem cair adesivos de 40 mil dólares, mas também podem cair adesivos muito baratos, o que não faz muito sentido a cápsula custar tão caro assim. Essa cápsula realmente pode ser um sonho ou um pesadelo. Depende do item que cai, né? Já que você pode conseguir um sticker de 200 mil reais na cápsula de 60 mil, como também a cápsula de 60 mil pode dropar um sticker de 2 mil reais. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal, galera. Não esquece de dar aquele likezão. Tamo junto. Falou!